Esse é o nosso Deus. Ele faz brotar água da rocha. Nesta época sempre tem seca nessa região. Mas o ano passado os rios secaram nessa época. Mas neste ano, o ano que nós começamos a adorar, no monte, conforme a ordem que Deus nos deu, Ele faz brotar a água da rocha, no seco. Este é o nosso Deus. E Ele fará isto neste ano. Será um ano de prodígios, sinais e maravilhas. Um ano de presságios. Um ano que os mistérios de Deus irão se manifestar. Estamos na casa de oração em Faxinal Soturno. Hoje é dia especial de agradecermos, louvar a Deus e a Jesus por tudo que Ele tem feito. Natal. E aqui encontrei uma equipe descendo do monte. Que horas vocês subiram o monte hoje? Às 7 horas. Sete horas. Toda a família? Toda a família. E aí, por que subiram hoje? Para agradecer a Deus. É? O que tu agradece a Deus? Agradeço a Deus por mais esse ano de convivência com os meus filhos e o meu marido e pelos nossos pastores. Maravilha. Vocês são de onde? Qual é a cidade? Faxinal. Eu sou de Ribeirão. Pois é, lá em Ribeirão, eu passei lá agora, está correndo água da rocha. O ano passado estava seco, né? Estava. E aí vocês começaram a subir o monte e Deus mandou chuva? Sim. Muita chuva lá? É, choveu. Está tudo verde? Tudo verde. Então, o ano passado, Deus falou conosco, sobe o monte e eu mando chuva. Até o rio secou ano passado. Mas esse povo está adorando. Aqui tem 24 horas de adoração. E esse nosso Deus é maravilhoso. Ele cumpriu a palavra e mandou chuvas. Hoje está o rio transbordando e a adoração está subindo. Aleluia. E hoje à noite vamos adorar no culto em nome de Jesus. Uma simples casinha no monte. Deus falou comigo ano passado. Construa a casinha e volte a orar em cima do monte que eu mando as chuvas. Em cima da casinha começa a formar a nuvem de chuva. Olha que interessante. Em cima da casinha, da cabana. Dá para entender as coisas de Deus? Até o rio secou o ano passado, lá embaixo. Tanta seca. E o pai diz, construa a cabana, voltem a orar lá em cima. Eu envio as chuvas. Hoje está transbordando o rio. Os campos estão verdes. Há muita água no vale. Quem imagina que algo tão humilde e simples pode ser um instrumento de Deus para enviar riqueza. Tremendo. Nosso Deus é tremendo. Aleluia. Aleluia. Cima da cabana, a nuvem. Uma nuvem repleta d'água, já deu o primeiro pingo. Está bem em cima de nós. Vai levar chuva, riqueza. Como Deus é extraordinário. Te amo, Senhor. Começa a chover em cima da cabana. Somente aqui, em cima da cabana. Aleluia. Tá chovendo aí? Tá. Só em cima? Só aqui em cima. Só em cima. Olha só a nuvem aqui em cima da cabana. Aleluia. Oh, glória a Deus, esse nosso Deus é tremendo, é poderoso, extraordinário, fantástico. Esse nosso Deus é lindo demais. Oh, glória. Gira no monte, maravilha, Jesus. Nossos filhos, nossos irmãos, vento gostoso, a cabana, a lua maravilhosa, aniversário de Jesus. Louvamos a Deus, já no final dessa vigília.
Oh, Glória! Oh. Muito vento, mudou a temperatura. Louvado seja Deus! Impressionante. O Espírito Santo veio aqui sobre mim, me disse às 15 horas e 11 minutos. O Espírito Santo me lembrou e disse: você chegou nessa cidade dia 25 de dezembro, às 15 horas e 11 minutos. Lembra? Eu disse: meu Deus, eu havia esquecido. Hoje, com tantas outras lutas, problemas, estou aqui no monte orando e havia esquecido. Mudou o vento, os ventos começaram a uivar aqui, parece as vozes das testemunhas foram salvas nesse lugar. Horeca para achar. Ô Espírito Santo, ó amado Pai, lembra que naquele dia choveu, 25 de dezembro. Ah, eu gostaria mesmo que o Senhor mandasse, de novo a chuva, em nome de Jesus, aleluia, seria completa a bênção. Estamos indo para Agudo, louvar a Deus em Agudo. De acordo. É o ano da adoração, aleluia. Olha o céu, nossa chegada em Agudo. Lindo demais. Lembro, né? De Natal, de aniversário de Jesus. Deus nos deu um grande presente. O próprio Jesus deu um presente para nós. Aniversário dele, que é a vinda do nosso pastor, da nossa pastora, no dia 25, aqui em Agudo. E fazia mais de um ano que eu não vinha pra cá, então Deus também me deu essa graça de poder vir. E claro que se Deus me deu essa graça, eu não poderia deixar os meus pastores sem um presente. E como eu amo meus pastores, são como pais pra mim, eu resolvi dar pro meu pastor a oferta do cordeiro. Então, aleluia, Jesus. Eu estou dando para o meu pastor, ao pé do cordeiro. Eu estava dizendo aí, estava pregando, falando que quando tu pede, Deus prepara as nuvens, mas quando tu adora, vem a chuva. Então tu vai ser responsável pela chuva que vai vindo aí. Aleluia. Amém? Aleluia. Nós chegamos na cidade e ficou tudo vermelhado. E essa nuvem enorme, ela ficou o tempo todo durante o culto aqui, assim. É uma nuvem gigantesca, que nós louvamos a Deus. Ainda que não havia previsão de chuva, mas essa noite vai chover. Obrigado, Jesus. Deus é bom. A chuva que começou na noite do dia 25 de dezembro continua. Dia 26. Muda a temperatura. Nós pedimos 20 graus, está a 22. Mas a sensação parece que é menos de 20. Manda cumprir. Aleluia. Esse é o Deus que eu conheço. Um Deus que atende literalmente nossos pedidos mais simples. Então ontem fez 50 graus aqui numa cidade próxima, Pelotas, 45 em Santa Maria, e no monte não dá para aguentar também. Então, brincando, pedimos, teve a intuída dele pro pessoal que da previsão do tempo, só vamos orar para Deus mandar uma chuva e baixar para 20 graus. Então agora já está, 20 graus. Não, exatamente.
menos de 24 horas. Nós pedimos ontem, era 3 da tarde. Hoje amanheceu, 12 horas depois. Assim. Assim é o nosso Deus. Eu amo a Deus. Acima da média para essa época em algumas cidades, que é o caso do Rio de Janeiro, né? Já os gaúchos tiveram um alívio. Depois de um Natal escaldante, com os termômetros em torno dos 40 graus, o tempo mudou e temporais atingiram o Rio Grande do Sul. Em Bagé, o vento derrubou árvores e arrancou também a cobertura de uma garagem. Pelo menos 10 mil casas ficaram sem luz. Com o tempo fechado, a gente já vai ver que a temperatura mudou um pouco em Porto Alegre hoje. Olha, vai só até os 28 graus. Ainda assim é quente, né? Já aqui em São Paulo deve fazer 35, tá um forno. E no Rio, 40 graus, mas pelo menos tem praia lá. O risco de temporais continua desde a fronteira com o Uruguai até o oeste do Paraná e também em toda essa área que pega parte de Mato Grosso do Sul, Maranhão e o Amazonas. O tempo fica firme no litoral de São Paulo, no do Rio também e do Espírito Santo ao nordeste do Pará. Eu fui chamado por Deus para ser um verdadeiro adorador e quero adorar a Deus de verdade. E no ano passado houve uma seca muito grande em nosso estado do Rio Grande do Sul. Foi no ano 2012, iniciou assim uma seca terrível. O rio secou e Deus falou comigo, monta uma casa de oração, volta a adorar no monte com o povo, proclama o povo, eu mando as chuvas. Nós começamos a construir e começou a ouvir as chuvas. E aos poucos, e foi aumentando. Este ano, no final do ano, dezembro, eu estava já no monte e vieram muitas chuvas. E de repente, no dia 23, eu estava indo para Santa Ceia e Deus falou comigo, para e olha. Eu vi os verdes campos cheios de água, os animais gordos, e Deus falou comigo, veja onde está na Bíblia isso. Imediatamente eu fui para Joel capítulo 2, e Deus me mostrou uma sequência de fatos. Quando eles se arrependeram e buscaram a Deus, eu mandei chuva, depois da chuva o trigo, o vinho, o óleo, depois o Espírito Santo, o avivamento, uma unção de profeta, depois disso a restituição de tudo que foi perdido. Então, nesse próximo ano, proclama o ano da adoração verdadeira e haverá jubileu, haverá a unção de Elias, a capa de Elias, nossos filhos serão ungidos, o Senhor vai mandar vinho novo, fará diferença entre o que serve e o que não serve, será uma diferença da água para o vinho. Haverá verdadeiros adoradores adorando, e quando eles estiverem adorando, incendiados, eu vou liberar a capa de Elias. Estou levantando uma geração dos montes, que subirão os montes para adorar, e vou me manifestar a eles, assim como aos pastores, quando o anjo do Senhor anunciou o nascimento de Cristo. Leve seus filhos ao monte da adoração, ensine-os a adorar. Suba um monte, proclame ao povo. Ensine-nos a levar ao Senhor o seu melhor. E quando nós chegamos em Agudo, última reunião do ano, o Simãozinho e também a Daiane Knir, seu esposo, ofertaram um cordeiro. E no outro dia a temperatura baixou de quase 50 graus em muitos lugares, foi para 21 graus aqui na nossa terra. E aí então Deus falou essa mensagem comigo hoje. Então será o ano da adoração verdadeira. Aleluia.